Fala, galera, Rodolfo Muniz. Hoje eu vou fazer uma coisa diferente. Hoje também o dia tá corrido pra mim. Tem que dar aulas de tarde e à noite, bastante aula. Tem que terminar umas gravinas ali. Então eu tô fazendo isso de manhã. Eu de manhã não sou ninguém. Eu de manhã não sou nada. Eu acordo muito mal de manhã. Mas vamos ver como é que vai ficar. Show? Vou tentar repetir mais um bocado da aula, fazer aquelas três sessões de 15. Show? Então, até mais. Então, fazer os abdominais. Repetindo aquela aula marota, hein? Deixa. Vem comigo. Já deixa. Dois, três, quatro, cinco, ando, ai, velho, caraca. Não dá por causa do sofá. Água, espera aí, ajuda. Olha, Sandra ali. Sandra e Will fazendo abdominal. Tá ali no tempo. Ó, segunda série, hein? Neurótico. Neurótico! Tá trocando aqui. A cada 5 sobe, faz a isometria, coloca a mão em cima. 3, 2, 1, vem. 2, 3, 4, segura em cima. 1, 2, 3, 4. Não tô conseguindo segurar. Tá de boa. Eu tô morrendo. Morrendo. Desesperado. Dor no abdômen, tá neurótico. Eu vou tentar fazer esses mais 15. Ontem eu só consegui fazendo depois que eu me recuperei mais uns 2 minutos. Vou tentar fazer direto. Vamos ver. Eu acho que não vai não. Tá doendo demais. Vamos lá. Quando der 5. Geometria lá em cima, vem. 1, 2, 3, 4, 5, dobrado, 2, 1, 3, 1, 2, 3, 4, 5, dobrado, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 2, 3, 5, ai. A última. Fiz 10. 1, 2, desci. Fiz 10. Fazer mais. Mais 5. Vamos lá. Dois. Ai. Vai, tá dando demais. Tô desesperado. Fui. Fala, galera. Voltei pra fazer a prancha. Hoje são 50 segundos. Então vamos lá, hein? 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19,
20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Uhul! Caraca! É puxado demais. Puxado demais. Meu braço ainda escorregou aqui no tapete. Ficou queimando. Véi. Tá muito puxado. Tô com as vistas até meio turco. Está maneiro. Legal. Legal ver que no início eu só conseguia 20 segundos. Sofria. Hoje ainda sofro. Mas pelo menos estou sofrendo uns 50 segundos. Até daqui a pouco. Oh, quem tá ali? Até mais. Oi. Oi. Tchau. Fala, galera. Olha só, agora o Leandro de Struzel. Dá um oi. Ele falou que ele vai fazer uns omeletes, que agora tá na hora da noite, da comida da noite, rapaz. Então ele falou que vai fazer um omelete muito bom, no saquinho, sem óleo, sem essas coisas nenhuma. E vai fazer só com a Clara. Perfeito? É o seguinte, é uma maneira prática, maneira rápida de fazer, muito mais fácil do que fazer na frigideira, fazer com óleo, etc, azeite. Consiste no seguinte, você coloca todos os ingredientes de uma omelete num saquinho, sacode, cozinha em banho-maria ou até mesmo no micro-ondas. Vamos lá? Fechou. Então, galera, tá aqui, ó, tudo num saco, obviamente, lavado, como vocês viram. Antes no vídeo eu tinha acabado de lavar o saquinho. Aí colocamos tudo aqui, ó, no mesmo cantinho do saco. Com sal, com tempero a gosto. Pimenta. Nesse caso aqui levou cebola. Um pouco de pimenta, cebola e tal. E aqui, ó, vou misturar, certo? Coloco num formato aqui razoavelmente redondo, né? E bora tacar no micro-ondas. Vé! Sandra tá falando aqui comigo que eu não vou dormir com ela, porque só a Clara tá um cheiro, aquele cheiro daquelas flatulências. Aí o Leandro me manda a pérola de que daqui a pouco cauteriza. Tipo, o nariz já amortece e já não sente mais nada. Ó! Oh. Como é que tá? Prontinho? Agora é a hora da verdade. Pera aí. Vou segurar aqui. Eu vou te falar, vou te ser sincero, sinceridade pra tu. Eu tô olhando, e não me inspira muita confiança, não. Então, tá gostoso? Tá bem temperado. O chef Leandro temperou bem, tem sal, tem pimenta. Bacana, curti. Mas assusta o cheiro no início. Então, galera, é isso aí. Vou ficando por aqui. Tá muito gostoso. O cheiro assusta. Assusta, não vou negar. Mas tá gostoso, tá muito bem temperado. E fica a dica aí. Não se esquece de se inscrever no canal aqui, ó. Clicar no sininho, que aí vocês vão ver quando vai voltar. Não, tá uma falação aqui, que meu Deus do céu. Que quando vai ter os vídeos, curte. Um abraço e até mais.